Tocou a sino, na bola foi pro Timão, ao vivo pra você, escanteio, valeu todo mundo, passa a bola pelo César Lira, e o nosso abraço ao Luiz Pondé, técnico vitorioso, experiente, mas é pilão na Itália, ele que já fez parte da torcida organizada Trovão Azul, e mandou uma mensagem dizendo que acompanha o nosso futebol através do atalaiaonline.com. E recebemos algumas informações, nós vamos daqui a pouco ver no intervalo. Foi ou não foi pênalti? Pirambu. É, rapaz, um belo chute, a bola foi embora. Assustando o chute do Daniel Paulista, o estreante no Pirambu. Para o Pirambu. Pirambu, é, ganhou 2-1. E nesse campeonato, Sergipe perde pontos preciosos em São Cristóvão, Confiança está 100%. Confiança... do banco de reservas e vim aqui até a faixa técnica mandar aquela reclamação lá para o Leonardo, que não colou no pena. Daniel Góes, ele bota na área. E deixa... minutos do primeiro tempo aqui no Batistão, ao vivo para você. 0-0, Confiança e Pirambu. Daniel Góes. Lá vem ele. Daniel Góes. Gapone. Aqui não, aqui é a rotina. Fica o zagueiro lá, três zagueiros lá atrás de um lado e outro. Daí o 0-0 e dificilmente, ainda no primeiro tempo, teremos obtenção do gol. Lá vem o time do Pirambu. Daniel Góes. Gapone. E ó pro Daniel. Bela jogada. César Lira. Alisson Potiguar. Pirambu é perigoso. Lá vem ele. Aí é do Fábio. Ele deu o cartão, não joga. E o Neto, que seria titular, acabou se machucando. Ele deu esticada. Recebeu Alisson Lima. Aí o Daniel. Porque a gente vai confirmar. Guarani. Tem Daniel um pouquinho mais atrás, deixou para o Daniel. Ele bate cruzado, jogada ensaiada. Bola na área, foi para fora. Direto do João Hora, 1-1. Boa passada. Adailson. Escanteio, Daniel cobra. Vem bola na área do Sergipe. Ele reclama. De quê? Escanteio cobrado. Adailson. Edmar, protege bem. Boa jogada para o camisa 9, Alisson. Ele tentou cruzamento, a bola bateu no corpo do Edmar. Lá vem o Pirambu. Capone. Contra golpe perigosíssimo, vem embora Paulinho. Ele adiantou, foi para lá, para cá, passou. Tentou, bateu direto, espalmou o goleirão, Max botou para fora. Seria o gol do empate do Daniel. Deu mole outra vez a defesa do Sergipe. O Pirambu joga com o Paulinho, com o Daniel. Tá aí, olha, passada do Paulinho por pouco. Epa. O Olímpio permanece no jogo, camisa 11. Tá virando, mas nem sempre vira, né? Contra o Olímpio não virou. Agora depois tem tolerância zero com Bareta aqui na sua TV Atalaia. Daniel. Peu. Adiantou. Passa mal, Peu. Bola ficou de graça com Daniel. Alisson Lima.
Rebote do Daniel. Pula a bobeira do zagueiro Edson. E os zagueiros vêm pra área. Sai, Rafael! Aí, aí, ó! Sai! Rafael! Vem bola na área. Cruzamento perfeito, Paulinho. Rock deu um viva São João. O jogo fica feio, né, Wellington? É. Estamos caminhando, né? Ainda estamos de começo de abril, daqui a pouco. Mas ele já quer antecipar o São João. A gente caiu um pouco. O time do Pirambu está crescendo o jogo, ganhando duelo no meio de campo. Itabaiana. Tava faltando dele, não é, Wellington? A bela cabeçada, o Henrique é grande. Ele fica toda hora chamando o treinador de burro. E se o treinador fosse ouvir o torcedor, ele mudaria 500 jogadores numa partida. Tá bom. Vai entrar Daniel, viu? Não pediu pra sair. Vem Alisson. Daniel. Nosso abraço pra você, torcedor, nosso respeito. Devia estar lá. Luciano 18 está ali prontinho para entrar. Com isso, Pirambu vai chegando. Daniel. Aí, brinchando na pontaria. Faltam dois jogos. Já tem 12 gols marcados. Capone desce pelo Pirambu. Pênalti. Pro time do Pirambu. E lá vem Daniel. Edmar, na entrada na área. Volta pro time do Pirambu, tem outra chance. É o Edmar que foi pra lá, ué. Ele pega bem, uma pancada. Daniel. Ele bate, vai bola volta. E Pirambu continua pelo menos tentando outro golzinho aí. E se ele fizer agora, faltando 10 minutos como tá faltando, leva perigo ao time, sai de todo cuidado. Edson, passa pela bola. No rebote fica com Rafael. Daniel. Campeonato mais emocionante dos últimos tempos. TV Atalaia, TV oficial do futebol. Você aí acompanhou de novo o lance do goleirão do Pirambu. Escanteio. Bola na área. Salva, Edson. Daniel. Habilidoso, Daniel. O rebote fica com o Pirambu Capone. Daniel. O do Pirambu. Vai,
Ali é um! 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 Ali é um!